O fandango só fica animado quando sai a Dona Alice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. O fandango só fica animado quando sai a Dona Alice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. Vou convidar uma morena faceira dessas dançadeiras que a gente nota, para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Vou convidar uma morena parceira dessas dançadeiras que a gente nota, para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Esse é um fandango bom, vai até de madrugada, só pra fazer as chinocas, fica meio apaixonada. E nós saímos cantando, semana inteira numa xanga que arrumei, pra depois gastar na farra tudo que eu arrecadei. Mas não me importa quanto eu gasto, eu sou feliz. E na semana que vem faço de novo o que eu fiz. Sou meio louco, bagaceira, bebo pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se meu cara quebra tá, se faço chinelo chorar. Sou meio louco, bagaceira, bebo pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se meu cara quebra tá, se faço chinelo chorar. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha China véia, não chora. Encosta essa cabeça no meu ombro, que esse bagual velho te consola. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha China véia, não chora. Encosta essa cabeça no meu ombro, e esse bagual velho te consola. Oh, viva, viva! Sucesso! Muito sucesso! Deixa eu aproveitar aqui para já mandando um abraço pro pessoal aqui, para Noeci Reis, quero mandar um abraço para Madalena, para Ana de Uberlândia, o Serginho, que é o sobrinho do Sérgio Reis, está com o André e com o Luquinha ligadinho aqui na gente, obrigado. A Caia, a Dercy, a Vera de Maceió, o Eduardo, o Juninho, o Edarge, Edarge Marcondes, um abraço para sua esposa Márcia, aliás, para Márcia, para sua esposa Paola, né? E para minha filha, agora não sei se é a filha é a Márcia ou se é a esposa, qualquer, manda um abraço para Márcia, minha esposa, e a Paola, minha filha. Então é a Márcia, esposa, e a Paola, filha. Grande abraço, Edarge, você é muito, muito especial, um cara, muito gente boa. Um abraço também para o Beto aí, muito obrigado, Beto, pelo carinho. O Beto aí do Pinhal Velho, Beto, a sua esposa, a sua família. Eu não posso esquecer da dona Nica, que é a mãe do Beto, que fez aniversário, colocou um bolo de aniversário, seus filhos fizeram uma festa lá para ela, e no bolo colocou a nossa foto juntos, eu, a dona Nica e o veião. Muito obrigado, Deus abençoe a senhora, dona Nica, parabéns, viu, pelo seu aniversário. E uma galera toda assistindo a gente. Bom, muita gente assistindo, muito obrigado pelo carinho. Deus abençoe vocês. Lembrando que nós estaremos celebrando a Santa Missa. Nós não, eu vou celebrar a Santa Missa no próximo domingo, às 10 horas da manhã. Você entra no meu Instagram, tem 993 mil seguidores, Paulinho. Falta 7 mil. Só falta 7 mil para dar 1 milhão.
arroba Padre Alessandro Campos. Então você vai fazer o seguinte, você vai entrar agora, tá? Agora, no Instagram do padre, arroba Padre Alessandro Campos. Precisamos de 7 mil. Se você entrar agora, você que ainda não é associado ao Instagram dele, se você entrar, a gente vai completar agora. Eu só arroba quero Padre Alessandro Campos. Eu só quero 1 milhão. Eu não quero mais que 1 milhão. Faltam 7 mil. Falta 7 mil. 10 horas da manhã, no próximo dia 21, no próximo domingo, acompanhe pelas minhas redes sociais, pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Facebook. Eu vou celebrar a Santa Missa ao vivo para todo o Brasil e para todo mundo, para você participar assistindo, tá bom? De casa, tá certo? Mandando um abraço também, abraço para Vanessa e para a mãe dela, a Vanessa aqui da Rede Vida, que teve o Covid-19, se recuperou, sua mãe, seu pai, já está todo mundo bem, graças a Deus. Abração, Vanessa, e venha trabalhar, está na hora já, já deu sua quarentena, viu? Já ficou doente, já internou, já sarou, está fazendo o que em casa? Tem que vir trabalhar, é. Um abraço pro Neto também, obrigado Monteiro Neto que está assistindo a gente, Deus abençoe, obrigado pelo carinho, sabe que pode contar sempre comigo, já te falei isso várias vezes, Deus te abençoe. Não posso deixar de agradecer aqui as meninas daqui, as Anas, do restaurante Natural das Anas aqui em Moema, que toda terça-feira manda aqui para nós, era para mandar um lanchinho, está mandando janta, aliás, está mandando comida até demais, viu? Não precisa mandar muito não, porque eles estão levando para casa. Pode mandar só a metade que vocês estão mandando. Obrigado. Deus abençoe as meninas aí, as Anas. O Mano da CCB aí, muito obrigado, Mano. Deus abençoe. Vê se isso é nome de gente, Mano. Né? Mano já é, não é? Não pode ser. Mano da CCB. Muito obrigado. Freitas do Terraço. Pronto, chega de mandar abraço pros outros. Amor, tudo que você quiser, quero ser seu pra. Magia bonita que vem de você. É domingo que vem, às 18 horas, tem a live da Jaine. É, Jaine. Então, domingo, 18 horas, quem quiser assistir a live da Jaine, ela tá mandando aqui pedindo para eu avisar e divulgar. Domingo, 18 horas, a live da Jaine. Vamos lá! O que vai sair para nós agora? Bora, vamos fazer mais aqui. Capricha, manda lá, o que vocês quiserem. Vamos lá. Vou-me embora de manhã. Eu não quero que me veja chorando. Vou levar toda a minha tralha, minha corda americana, o meu retrato. Fica na parede pra lembrar de quem te ama. Mas se acaso você quiser me ver, vá na festa do peão. Lá nos pretes, um cowboy apaixonado tem você no coração. Foi você pra eu escolher entre o rodeio e você. Foi você quem pediu pra eu escolher entre o rodeio e você. Minha corda americana, o meu retrato fica na parede pra lembrar de quem te ama. Mas se acaso você quiser me ver, vá na festa do peão. Lá nos pretes, um cowboy apaixonado tem você no coração. Foi
foi você quem pediu pra eu escolher entre o rodeio e você. Vai, Paulinho. Foi você quem pediu pra eu escolher entre o rodeio e você. Pra eu escolher entre o rodeio e você. Entre um rodeio e você. Sucesso. De sofrer de novo, me apaixonar. Ela tem o dom de me fazer chorar. Tá bom. Aquela bendito, maestro, que eu gosto. Dá uma... Bendito, louvado seja. Bendito, louvado seja, é o Santíssimo Sacramento, é o Santíssimo Sacramento. Os anjos, todos os anjos, os anjos, todos os anjos louvem a Deus para sempre, amém. Louvem a Deus para sempre, amém. É, entregue a sua vida para aquele que te escolheu por amor. Vá à luta, meu irmão. Levanta aí do seu comodismo. Levanta da sua cama, do seu sofá. Sai da frente da internet, da televisão. E vai em busca daquilo que te foi prometido. O que foi prometido para você? A vida plena e abundante. Coloque Deus na frente. Profetiza no nome de Jesus Cristo que a vitória vai acontecer. E tome posse da palavra. Tome posse da promessa. Se você permanecer em mim, tudo o que pedir, tudo o que quiser, eu vou te dar. Essa é a promessa de Jesus para mim e para você, de Deus. E Deus te abençoará rico e abundantemente, te deixará cheio do Espírito Santo. Que este Deus faça isso com você. Te encha com muita sabedoria, para que você possa ser realmente um homem diferente, uma mulher diferente. Sair do comodismo, sair do errado e começar a dar passos na direção certa. Não tenha dúvidas de que Deus vai te ajudar. Ainda que você sofra, ainda que você tenha tribulações, ainda que você encontre dificuldades no meio do caminho, ainda que você encontre pedras, e a gente encontra mesmo, mas tudo vai depender de como você vai conduzir isso. Como você vai conduzir a remoção dessas pedras, a remoção dessas dificuldades, desses problemas com Deus. Padre, eu não sei, não dou conta. É Deus que dá. Fala com Ele. Já disse uma vez, e já falei aqui, inclusive, várias vezes, que as pedras no meio do nosso caminho são super importantes e necessárias para que a gente possa aprender. E sobretudo aprender a retirá-las. Ah, mas eu não consigo tirar as pedras da minha frente, da frente do meu caminho, da minha vida. Então pula. Se você não consegue tirar da frente, pula ela. Sempre tem um jeitinho. Com Deus, sempre tem um jeito. Quero rezar por você agora. E que você possa colocar isso no seu coração e na sua vida. Que você possa receber no seu coração agora, na sua vida, esta frase. Para Deus... sempre tem um jeito. Com Deus sempre tem um jeito. Se alguém já disse para você não tem jeito, ou então não tem mais jeito, a gente escuta muito isso, né? Não tem mais jeito, tem jeito sim. Com Deus, para Deus, tem jeito sim. Então se você está vivendo uma situação hoje na sua vida
em que você pensa, poxa, ou então já que alguém disse para você não tem mais jeito, eu estou aqui para te dizer, tem jeito sim, porque tudo posso naquele que me fortalece, e o que é impossível para os homens, é possível para Deus. Deus de amor e de poder, louvado seja o seu santo nome, Senhor. Eu te louvo e te agradeço e te bendigo, porque o Senhor nunca me deixa sozinho. O Senhor está sempre comigo. O Senhor está sempre conosco. Por isso, na tua presença nos colocamos, Senhor. Eu quero te pedir que o Senhor venha abençoar cada filho e cada filha que está me assistindo agora. Seja você que está acompanhando a gente pela televisão ou pela internet, pelas redes sociais. Seja você que está em qualquer lugar do Brasil ou até mesmo fora do país, em qualquer lugar do mundo, ligadinho aqui na Rede Vida. Vai recebendo agora a bênção de Deus sobre você, sobre a sua vida, sobre os seus sonhos, sobre os seus projetos e sobre a sua família. E por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Os anjos, todos os anjos, os anjos, todos os anjos, louvem a Deus para sempre, amém. Louvem a Deus para sempre, amém. Sem ti não sei viver. Vamos pro nosso intervalo comercial e voltamos já já com o Santelmo Pavani. Fique ligadinho, vamos lá. Vou sofrer por...